Eu estou em outro nível no Blox Fruits, e eu preciso encontrar um limite para o meu poder. Mas nem um servidor inteiro de Dragon Users me parou. Nem o Luffy Gear 5 pôde contra mim. Eu estou cada vez mais perto de me tornar o rei dos piratas. E a minha próxima missão será ainda mais difícil. Como foi fácil derrotar um dragão, agora eu vou enfrentar um dragão de 3 cabeças. A Hydra. Eu vou enfrentar um servidor inteiro de Venom Users em sua forma final. E pra me ajudar nessa missão, eu trouxe um grande amigo, Lozão, que vai se juntar a mim numa impossível missão de dar 3/3 em todo o servidor, sem ser derrotado. E essa vai ser a nossa missão no dia de hoje. Bom, os participantes desse vídeo não sabiam, mas quem conseguisse me vencer iria levar uma Leoparde pra casa. Quem será que vai conseguir? Bom, bora pro vídeo. E aí, Lozão, que você acha dessa ideia de enfrentar 10 Venom Users com a transformação? Pai, eu acho uma ideia ruim, viu, doido? Eu acho melhor nós se aquietar. Mas é assim mesmo, nós é doido, nós é de mantelado, nós vamos arrochar o nó aí, vamos ver o que é que nós conseguimos fazer. Eu acho que eu consigo sobreviver pelo menos por uns 10 segundos. É, mas, mano, ó, a gente vai estar podendo usar aí a raça V4, você tá com que raça aí? É, não, eu tô com uma raçazinha ruim aqui, mas eu vou ter que pegar o tubarão, né, velho? Não, pega o tubarão aí, que senão eu acho que é muito difícil tá, cara. Talvez a Mink também é boa, porque você consegue correr, tá ligado? E sair dos golpes, porque a Venom só funciona de perto, mas o tubarão é melhor que tem. Eu acho que eu vou pegar... O que tu acha de eu pegar a Cyborg? A Cyborg também é... Não, doido, mas eu acho que a Cyborg nesse caso não vai funcionar muito bem, não, pô. Porque, pensa aí, 10 dragãozão roxo te metendo sapeca, tá ligado? Tu tem que tancar com vida, macho. É, não, quando eles soltar aquela bufa deles lá, meu amigo, não tem quem aguenta. Aquele peito deles lá é que mata. Deixa eu vou girar aqui então, cadê? Vou girar aqui no bicho. Girei a raça aí, gira. É aqui no, se eu não me engano, não sei onde que é a girar raça. É aí? É, nesse bicho veio aqui. Beleza, beleza, beleza. Vamos ver se macho. Solta aqui. Vai lá. Ih, cadê? Realmente. Vai rodeando, vai rodeando. Vamos ver o que vem agora. Aí, cadê? Aí, ó, já vê. Ah, o cachorro chupetão de tubarão aí agora, rapaziada. Agora eu tô com rabão agora, meu patrão. Vai ser só a capa do meu gropelão, viu? Aí, eu já dou. Então vem, vem. Pronto, vai, vira. Um, dois, três, virou, Lozão. Virou. Virei. Minha nossa, Lozão. Calma aí. Vamos falar aqui com eles aqui. Se transforma e vem com tudo. Mandei aliado, Tchak, aceitou aliado, senão nós... É mesmo, tá certo. Cadê? Ai, muito aliado aqui, Lozão. Ai, aceitei. Minha nossa, Lozão, começou! Começou, Lozão! Começou a putaria! Ah! Já vou começar assim, Lozão. Já acertei um ali. Já dei 11k de dano. Lozão, não fica no meio dessa fumaça não, macho. Ai, matei um, Lozão. Matei dois, Lozão! Nossa, Lozão! Minha nossa, Lozão! Tá tancando, Lozão? Tá tancando? Tô de boa. Peguei outro, Lozão! Peguei o Madara! Tô falando um aqui! Eu me dei 22k de dano, Lozão, e não matei ninguém! Aqui! Matei um! Boa. Tamo tancando, hein, Lozão? Tamo tancando. Dá pra se juntar, tô segurando por enquanto, é. Mas a bagaceira que tem é grande. Nós tem que dar 3/3 em todo mundo, tá, Lozão? Yeah. Essa é a nossa missão. Nós só para quando dá 3/3 em todo mundo. Meu Deus, Lozão, fala onde você tá, porque senão os caras vão querer te focar. Tá aqui, então, pra cá. Ah, macho. O Lozão acabou sendo derrotado, e com isso ele tava voltando pro PVP sem a transformação de V4. Então tava muito difícil dele tancar todo aquele dano da Venom. E aí eu comecei a derrotar um por um e tancando dano pra ele conseguir tá virando V4. Peguei um aqui. Peguei... Ah, 12k de Balt. Ô, Lozão! Eu vou tá ficando sozinho, Lozão. Tô chegando. Matei um outro aqui. Cadê? Tem quantos aí? Só tem um? Mano, não, tem um monte. Agora só tem um. Acho que eu matei o resto da galera. Tô voltando, Lozão. Tô matando esse aí, tá um triste, um triste. Foi? Matei. 3/3 e 2, Lozão. 3/3 e 2. Eita, moleque, não me mata. Ah, o Madara voltou, já dei 3/3 nele. Tu morreu, foi um ou foi duas? Ô, Lozão! Oi! Peguei outro, tem 3/3 de outro. Você morreu um ou foi duas vezes? Eu tô morrendo, eu morri duas. Mas foi pro mesmo cara?
Não, não sei não. Eu nem olhei, mas muito. É, tinha que saber o nick dele pra dar um negocinho pro cara que vai matar depois, tá ligado? Nossa! Tem uns tupapos aqui. Dou barra 3 em outro, tem. Lozão, ainda não entrei a barra 3 em todo mundo. E voltaram todo mundo agora, tá? Peguei com tudo agora, Lozão. Nossa senhora, de... essa fumaça aí mata, viu? Essa fumaça baga... aí mata. Mas deu pra bagaçar um bocadinho de gente lá dentro, tá? Eu também tô miando aqui, matei um, matei um. Boa! E Lozão, minha internet! Ai não, caiu não, achei que minha internet ia cair. Matei de novo, ah, eu acho que já... Mano, não sei quem que tá faltando pra me dar 3x3. Ah, ligou a raça, né, meu parceiro? Mas agora, ó... Focar nele aqui, porque, né? Aí matei 3x3 nele também, Lozão. Dele matei 3x3 em 1. Aí, me dei 3x3 em outro. Peguei, eu acho, peguei. Deixa eu ver. Peguei mais outro. Peguei outro aqui no canto. Eita, bagaceira, como tô vendo. Cara, meu patrão. Vai se conseguir pegar isso aí. Ele tá andando é de lado, velho. Peguei. Tinha passado muito tempo e eu ainda não tinha sido derrotado. E eu já tinha dado 3x3 em geral. Então como eu queria doar a fruta da Leopard pra alguém e alguém precisava me vencer, eu tive uma grande ideia. Eu ia deixar eles usar estilo de luta, espada e gun. Tava tudo liberado, menos raça V4. E aí o PVP ficou mais difícil ainda. Aí, virou V4, Lozão? Virou V4? Virei. Valendo tudo, já. Tá mais difícil agora, hein, Lozão? Agora tá na bagaça do pé, o negócio que eu tava não vendo nada. Ai, mano, ai, eu tinha acertado um, tá miadão. Acabou meu hack da observação. Peguei um, Lozão, peguei um. Dei 15k de dano em outro. Tem um contigo aí, Lozão. Tô ligado, esse aqui é um game. Peguei outro. Vou pegar ele, Lozão. Peguei. Virou dragão, agora fica fácil. Peguei. Olô. Lozão? What? Nós tá tankando, hein? Nós tá bom demais, velho. Ah, meu Deus, tá aqui. Rapaz, tu é doido. Ai, ah, nossa senhora, mandei um dragãozão de F, Lozão. Opa, tá vindo outro aqui. Peguei um aqui. Peguei, nossa, deu um combi massa nele. Mas aí eu resolvi deixar o desafio muito mais difícil. Eu liberei eles usar a raça V4. E aí, meu parceiro, ficou muito difícil. Meu amigo, o cabo não vendo nada. E ó, os caras tá de V4 agora, hein, Lozão. Agora que o bagulho vai ficar difícil, hein. Agora é uma bagaceira. Mano, é muita solguita, cara. Nossa, eu tomei um aqui feio de um anjo. Se eu não me engano, é Shark V4 e anjo V4. Tem um anjo, um Shark V4 aqui, ó. Pega o Shaco V4, Lozão. Pega o Shaco V4 aí, Lozão. Tá miadão. Ah, então você vai ter que. Pode ficar morto, Lozão. Pode ficar morto. Fala só assim no chat. Tentem pegar o Shark agora. Vai lá. Fica aí, fica na cafeteira mesmo, Lozão. Pá. Já sabe que o Madara que te matou. E mesmo eles usando a raça V4, eu consegui sobreviver por muito tempo. Sério, tinha uns 3 Shark V4 lá, meu parceiro, mas eu tava derrotando um por um. Só que agora tava muito mais difícil, que eu não tinha nenhuma vantagem mais de raça V4, porque eles também estavam usando contra mim. Shark V4 tá conseguindo muito aqui não, tá? Mas tá difícil pra caraca, Luzão. Peguei um aqui. Matei o Shark V4, Lozão. Matei o Shark V4. Boa. Será que não deu? Mano, essa espada da Big Moon salvou, tá? Ela é boa, tá? Achei ela boa. Peguei outro Shark. Ah, não deu pra matar ele. Mas tá miado. E mesmo depois deles usar a V4, eu consegui derrotar vários deles, eles estavam voltando toda hora. Até que uma hora deu muito errado. Porque tinha 3 Shark V4 ao mesmo tempo que um anjo V4, tudo me focando. E aí eu não consegui tankar todo mundo ao mesmo tempo. E isso aconteceu. Peguei outro, Lozão, peguei outro.
Não, ele já tinha transformado uma, pô. Transformou e acabou, se eu não me engano. Foi, mas era contra eu, ele saiu, era naquela hora que ele matou. Ah, então foi aquela hora então. Ai, morri pra alguém, quem matou? Bom, depois de tanto tempo eu acabei perdendo. E agora eu e o Lozão, a gente iria dar uma fruta pra quem conseguiu vencer a gente. Ah, vou dar a Leopard aqui, dá a frutinha lá pro Madara lá também. Vou dar uma fruta boa. Tô dando a Leopard aqui pro Plague aqui. Ó, oh, será que vai ficar felizão? Aí galera, como prometido, uma fruta da boa. Ficou feliz, Plague? Ficou feliz, Plague? Ó, oh, o homem tá se pulando todo. Com a sua Leopard. Olha lá, o homem ficou feliz demais, ficou feliz demais. Mano, não deu, rapaziada, não deu. Nós teve que, tipo assim, os caras usar todo o poder mágico de todo mundo mesmo pra acabar derrotando. Porque senão ia demorar demais e esse vídeo ia dar 3 horas de duração. Ó, o homem ficou feliz, ó. Cadê o Madara aí também? Deixa eu ver aqui. Qual que você vai dar pra ele aí, Lozão? Vou dar uma... Como ele usou o Venom, eu vou dar uma Venom aí, ó. Como ele já usou aí, pronto. Uma Venom usada, bala. Bala. Hoje a gente enfrentou aqui, foi mais ou menos quase 10 Venom usa, tá ligado? Ao mesmo tempo. Porém, tem um outro desafio que a galera tava pedindo bastante, que era enfrentar 10 Doug User, rapaziada. E a gente vai fazer isso, só que não vai ser aqui no meu canal. Vai ser lá no canal do Lozão, rapaziada. E vai estar aí nos comentários fixado. Primeiro comentário fixado do canal dele vai estar lá, rapaziada. Vou tentar deixar já o link do vídeo dele, que a gente provavelmente deve postar um perto do outro, tá ligado? Pra ficar, tipo assim, vocês conseguirem assistir tudo de boa. Então o linkzão do canal dele vai estar aí, rapaziada, desse vídeo. E corre lá, mano. Não perde. Acabou esse vídeo aqui, já pula pra lá. Pra vocês assistirem a gente versus 10 Doug User, meu parceiro. Awakening, despertado. Fala aí, Lozão. É, rapaziada, lá vai ser a bagaceira, vai ser grande. E é isso aí, meu patrão. É. Tome. Eita, bagaceira. Os cabas tão doidos pra vir sair. É, mas é isso aí, galera. Vão lá e deixa o likezão aí no canal do chat aí. Se inscreve. Meus irmãos, os cabas vão matar nós aí, velho. Esse filho de rapariga aí, eu vou comer o caneco dele. Vai, Chaco, sai daí, Chaco. Pronto. Vai, Lula, se despede da galera aí. Aí, rapaziada, valeu, tamo junto e é nóis. E caso vocês queiram ver o cachorro chupetão e o Sharkzinho contra 10 Doug, já sabe. Tamo junto e é nóis. É isso aí. Um beijo pra vocês. E pronto, vamos mandar aquele tchauzinho, Lozão, pra me colocar no fundo do vídeo depois. Wave, barra Wave. Bom, obrigado por assistir. Eu sou o Sharkzinho e esse foi mais um vídeo no meu canal. Fiquem com Deus e abraço. E eu fui.